outro lá tinha um outro convento onde que as freiras cuidavam das meninas. Então, cada um cuidava a sua parte, né? Nos órfãos. Então, é, nós tivemos que alimentá-los, diz o padre, nós tivemos que vesti-los, dar instrução, dar escola. Olha, ó, gabinete odontológico, é de lá. É, a dona Tertuliana, uma senhora de idade, falou que eles ensinavam os índios a ler, escrever, costura, é, costura, até coisa fazer dente artificial, como é que chama? Ainda tudo aqui eles ensinavam. Próteses, né? Próteses, é. Ensinavam a culinária. Culinária e tudo. Então, os índios estavam lá em Uti e Ariti, eram muito, apoiavam muito a missão, acharam que era muito bom, mas existe um senhor, João Garimpeiro, que é completamente contra. Ele falou que os que esqueciam, eles não podiam falar a língua deles, tarari, tarará, junto. Fez essa pergunta primeiro, né? Então, esses padres então, vieram ali e criaram uma fartura. Ali tinha porco, tinha vaca, galinha, né? E os índios de várias etnias. Por exemplo, ali tinha a aldeia Baranco, tinha os Ananauês, Nainê, tinha os Beiço de Pau. Eu tinha índio lá de Juara, de Porto dos Gaúchos, que vinha ali porque ali tinha comida, tinha fartura, né? Uhum. E várias outras aldeias, Comodoro, né? Chegou num momento que ali tinha 2.000 famílias morando ali. E os índios não queriam mais sair porque ali tinha um foco de alimentação. Exato, é. Né? E o que aconteceu? Em 1978, 1980, foi o forte da colonização. Os gaúchos, paranaenses veio para colonizar isso aqui. Certo. Aí começou o povo a entrar na terra dos índios. Então os padres resolveram abrir a missão para os índios voltar para suas aldeias, para cuidar das suas terras, das suas divisas. Então teve um foco, um ponto só. É. Então os padres abriram porque cada um deles voltasse para suas aldeias para cuidar. Para defender o território. Para ocupar o território deles. É. Aí esse que é o objetivo maior, então. Esse é o objetivo maior. E o padre Arlindo preferiu ficar junto na pacificação, para ter um padre junto ali. E permaneceu lá no Tiariti? No Tiariti. Que a aldeia assim, era lá de cá, margem esquerda. Isso. Agora está do lado de lá. E tem para o lado de lá também. Tem para o lado de cá e tem para o lado de lá. É. É, então fez o pagamento das tiárias dele que ele fez. E ele falou que ia dar um presente para ele. Então ele fez essa espada. Ele lavrou ela, essa espada, e deu de presente para o índio para ele guardar como lembrança, né? E com o nosso encontro, nós nos encontramos lá, ele me pediu um bujão de gás. Eu vendia gás, era para eu dar um bujão com casco e tudo que ele ia me dar isso aqui. E eu dei, né? E hoje está aqui, representando a história. Então isso aqui foi lavrado por Marechal Rondão. Aqui, senhor Nevaldo, nós guardamos. Olha aqui, ó. Isso aqui abre. Não, isso aqui foi achar, só que não tinha mais o cabo, né? Daí eu mandei ele fazer o cabo, né? Mas, quer ver, ó. E nada foi feito nele. Então, esse revólver foi encontrado no acampamento, às margens do rio Juruena. E com certeza fazia parte de Rondão, porque ele é um revólver militar, né? Pode olhar até a argola. Argola do fiel. É. Vocês podem explicar melhor como é que funciona isso aqui? Não, fica no coldre aqui. No e essa argola? E o fiel, para caso que escapar do coldre, fica pendurado. Então não perde a posse da arma. Então, com certeza. Então toda arma militar tem esse fiel. A pistola tem. Então, com certeza, essa arma é militar. Então. Vamos ver se aparece a parceira marca aqui. Seu André Marche, falando assim, Nevaldo. Eu te dou 5 pontos, e eu não quis dar. Se o André me oferecer, eu te dou 5.000, me dá para mim. Eu digo, não, deixa, um dia nós fazemos um museu. Então, isso aqui fazia parte de um pararaio. Isso aqui fazia parte de um pararaio, só que o fogo destruiu, né? E, então, eu trouxe as peças que sobrou. Essas partes aqui do pararaio. Você pode ver que o raio que deu aqui foi tão forte. Foi tão forte, você pode olhar a queimadura que tem aqui. Olha aí, ó, queimou que deixou só o carvão. E esse aqui era o pé do Paraná. Chegou a derreter. Então, o que eu achei da parte do Paraná
Eu trouxe ele. Pode olhar que aqui chegou a estourar, né? E derreteu a parte interna, que ele mudou tudo aqui. Uhum. Agora, isso aqui. Isso aqui eu achei numa ponte. Eles fizeram um pontilhão num rio ali na fazenda São Miguel. Eu encontrei essa peça aqui cravada num esteio fincado, né? Essa peça, mas eu não posso explicar o que que servia, mas ela estava cravada na ponte. Cravada aqui. Vamos ver o que que tem aqui. Olha, esse é o prato de alumínio. Pode olhar que ele está sujo. Eu fiz até questão até não lavar e pedir para eles nem lavar. Será que eles comeram feijão preto? Eu fiz questão de não lavar e quando eu entreguei falei, ó, faço questão que não lave, deixa ele pra... Né? Olha o tamanho do prato. Panela. Aqui comprova os anos, né? Que ficou perdida na mão. Essa aqui então seria uma catraca para dar o esticamento do fio de um poste para outro. Aí, ó. Esse aqui eu encontrei caída. Essa é galvanizada, né? Esse aqui é um alumínio galvanizado. Essa catraca então é que dava o esticamento do poste do fio. Era de alumínio? É de alumínio. Quando ele ia, ele passava um fio aqui para eles puxarem ele, não, né? Esse aqui também fazia parte da mesma peça aqui, ó. Caralho. É um troço, é da mesma base. Olha aqui onde que o raio chegou. Tem uma mola aqui, deixa eu ver se é uma resistência, né? História. Então, o que eu encontrei, o que eu vi que eu encontrei, procurei juntar tudo. Uma bela coleção. Vamos ver o que tem mais aqui. Ainda não falamos no eixo aqui. Da... Aqui, ó, balança do seringueiro. O seringueiro chegou a perder a balança. Deixaram lá dentro na seringa, né? Essa era a balança para esse pesado, com a borracha de um e do outro. Né? Também encontrei lá. Aí isso aqui era da missão. Eles tinham um cara para fazer fogo, a forja no carvão. Ah, mentira. E eles tocavam aqui com um pedalzinho aqui, sabe? E ele girava para fazer vento. Para fazer vento para esquentar a brasa. É, só que isso aqui já fazia parte da missão. Vocês querem a de rondão, né? É, rondão. Agora aqui então. Aqui então vamos falar sobre o fio, né? Esse fio aqui então fez parte da instalação da linha telegráfica de rondão. Se vocês quiserem, até tem um pouco, até para dar para vocês. Esse fio era o fio que era puxado? É o por fio. Ele tem essa ranhura, essa pedrinha ali. Isso é por causa do tempo, né, filho? Ah, porque certo. Só que é um aço especial. Agonese, nós vimos aquela você viu aquela flecha do índio que eu te mostrei? Sim. Ela era desse material. Claro. Ele pegou uma barbela para pescar. Para poder fazer as lanças de pescar. Você viu aquela que estava lá naquela... Aquele zarpão lá. Aquele zarpão. Certo. Era idêntico a isso aqui, ó. Idêntico. Pegado de barbela. Eu achei que ela tinha... Eles aproveitaram aquilo. E era de ferro, não era de cobre, não, né? Ele é um aço forjado. Exato, é. Ela é um aço forjado. Por que não sei? Porque ele tem uma. O aço tem uma. Deixa eu colocar aqui. Vamos pôr um aroma, viu, Maristela? Aqui.
aqui, ó. Já tá certo. Isso aqui era uma entrada e saída do telégrafo. E o que que o índio fazia? O índio atirava de 22 espingarda para quebrar isso aqui, porque aqui dentro tem chumbo. E ele derretia o chumbo para fazer mais bala. Mais bala para chumbir, para espingarda. A cerâmica era chumbada literalmente. E antigamente se chumbava, é por isso o termo chumbado. Derretia o chumbo e ele ficava agregado ali. Esse é o arco da roda que eu falei que eu mergulhei por umas 3, 4 vezes e não consegui levantar ele. Esse é o da história. Esse é o da história. Esse aqui então é o arco de uma das rodas da carroça. Veja a altura dele, tem 1,87m. Eu tenho, né? Olha, ele fica acima de mim. 2 metros. E esse aqui é um outro arco de uma outra, de um outro E, de outra carroça que também ficou abandonada. Agora você tem que tirar fora um eixo desse. Dá para filmar o eixo? Uhum. Dá para enxergar ele? Dá. São os dois eixos que eles abandonaram porque deu defeito. Você pode olhar que aqui, ó, olha o quanto que desgastou. Então acho que eles abandonaram por causa do desgaste que deu, né? Aqui, ó, também deu desgaste. Sim. Nesse. É. Excelente. Essa machadinha fez parte da tribo dos Iranche, da aldeia Barranco Alto, e onde eu ganhei do índio essa machadinha de pedra. E essa outra aqui faz parte da tribo Parecis, onde também me fizeram um presente. Eu sempre gostava de levar presentes para eles. Então, se você der presente, eles também precisam de um presente. Então, eu achei que isso aqui tinha que ser guardado. Porque senão, amanhã, teus filhos, teus netos não vão conhecer essa história. Vila Bela tinha uma sucessão. É lá onde se foi. A aldeia mesmo fica na cabeceira do Rio Verde, aqui em cima. Ali que está o João Garintinho. Aquele jogo. Não, aí é Cutítico, Camai, Rio Verde. Isso, passando por lá. Já foi? Não tem um velhinho, bem velhinho. O João Garintinho, João Arazão Maio. Arazão Maio. O eixo vai ser encaixado dentro da Molevade, eu lembro, eu sou de Molevade.